Muito boa tarde a todos. Vamos agora ter o contacto do Desportivo do Sport Clube do Fundão para acompanhar o jogo relativo à 21ª jornada do campeonato da 2ª Liga. Frente a frente estarão Sport Clube Fundão, equipa da casa, e o Sport Clube Olhanense. O Sport Clube Olhanense irá alinhar com o número 31, Moreira, o número 4, Osmar Valdez, o número 10, Coelho, o número 19, Materazzi, o número 20, João Oliveira, o número 22, Said, o número 23, Virga, o número 25, Tiago Duque, o número 45, Galassi, o número 74, Cobrona, e o número 77, Januário. No momento, a equipa orientada por Cristiano Pacci terá com o número 24, Léo, com o número 2, Rodolfo Lourenço, com o número 5, Lucas Morimato, com o número 6, Fábio Marinheiro, com o número 8, Giraldo, com o número 9, Marassi, com o número 29, Leandro Borges. Por outro lado, a equipa da casa, Sport Clube Fremundo, irá entrar com o número 99, Marco, número 8, Pedrinho, número 9, Diogo Ramos, número 10, Fausto, número 13, Rocha, número 16, Huguinho, número 18, Robson, número 20, Luís Pedro, número 22, David Bruno, número 32, Celeste, número 77, Paulo Grelo. No banco, equipa orientada por Carlos Pinto, terá com o número 1, Dani, com o número 3, Amadeu, com o número 7, Barbosa, com o número 11, Ivan Pérez, com o número 17, Cafu, com o número 19, Ansumani, com o número 29, Mauro Dalla Costa. Este será o sétimo jogo entre estas duas equipas e o saldo é muito positivo para a equipa de Olhão. Nos 7 jogos realizados, contam 2 vitórias para o Sport Clube Fremundo, 0 empates e 4 vitórias para a equipa do Olhanense. Faça-se notar que no último jogo entre estas duas equipas, em Fremundo, ou melhor dizendo, a última vitória do Sport Clube Fremundo sobre esta equipa do Olhanense em casa, foi no dia 27 de janeiro de 2008. Na altura, o resultado que se verificou foi 3-1, com 2 golos de Valtinho e um de Cuco. O Sport Clube Fremundo encontra-se neste momento no 8º lugar com 30 pontos, com 8 vitórias, 6 empates e 6 derrotas, com 22 golos marcados e 16 sofridos. Por seu lado, o Olhanense encontra-se no 7º lugar com 31 pontos, tem 9 vitórias, 4 empates e 7 derrotas, 21 golos marcados e 20 sofridos. E já se joga aqui em Fremundo, a bola já nos pés de Moreira. Bateu para o meio campo contrário, dentro da área. Moreira tem o jogador do Olhanense com o número 22. E o árbitro da partida, Rui Costa, assinalar a grande penalidade. No início do jogo, saída aqui dentro da área e penalti para o Olhanense. Primeiro minuto do jogo e marcação do lance muito duvidoso. Saída a cair dentro da área e Rui Costa ao seu lado pelo seu bandeirinho, não teve qualquer dúvida e assinalou para a marca dos 12 metros. Encontra-se Galassi, já pronto para bater. Marco entre os postos, Galassi. Galassi pronto para bater a grande penalidade. Concentrado. A partir de Galassi, Marco balança em cima da linha de gol. A tirar Galassi, o gol do Olhanense. Gol do Olhanense, primeiro minuto do jogo, grande penalidade assinalada por Rui Costa, por uma falta sobre sair e Galassi a tirar para o primeiro golo da partida e para o golo da equipa de Olhão. Bruno, o início do jogo que não era aquele que todos nós esperávamos, o Olhanense no lance deixa dúvidas, faz o golo. O que é que te parece agora? A partir daqui, qual é que será a reação do Fremundo?
difícil começar o jogo, já era difícil começar o jogo com 0-1 logo nos primeiros minutos, preferimos que comecem em desvantagem. Vamos ver qual é que vai ser a reação da equipa da casa, mas certamente não era isto que a equipa esperava, mas de qualquer forma, é tentar agora virar o resultado. Temos praticamente 90 minutos para fazer, se já não era fácil vencer esta equipa de Olhanense, que vem demoralizada, com um trajeto nos últimos jogos muito positivo, tem 31 pontos. Mais difícil se tornou agora com este painel que deixou algumas dúvidas a semanário que encontrou o mundo. 0-1, vamos ver qual é que vai ser a reação da equipa da casa. Fica aqui então este registro do Bruno Costa. Quando já se joga de novo, o mundo era Fausto que ia com o bola, Rui Costa assinalar falta do número 77, Januário, sobre o jogador do Sport Clube Fernando. Bom, está para o Bruno, para o Bruno jogar no meio para o Robson. Robson vai jogar do lado direito para o David Bruno. David Bruno avança, toca ali. David Bruno, agora para o Galário, Pedrinho, atirar e ainda vai ter no fundo da baliza do Moreira, com o árbitro da partida, assinalar pontapé de canto. Pontapé de canto para ser levantado do lado direito do ataque fernandense por Celeste. Celeste já se encontra pronto para bater o pontapé de canto. Celeste a jogar para trás, rasteiro para Pedrinho. Pedrinho vai colocar a bola dentro da área. A bola vai sobrar aqui para o Guinho, tenta colocar dentro da área. O Guinho, um quarto de defensivo da Olhanense. O Guinho com bola ainda, a tirar contra o adversário. E a bola está para a linha lateral, lançamento para o Sport Clube Fernando. O Guinho com a bola nas mãos. O Guinho a jogar já para Pedrinho. Pedrinho com bola ainda, pode jogar para trás para Fausto. Não joga para o Bruno. Pode jogar dentro da área. A bola já na área, com o Moreira a agarrar. Sem problema. Moreira já tenta lançar o contra-ataque à procura do Coelho. Coelho com o Rocha pela frente, o Rocha controla o lance, jogar mais para trás para Marcos. Marcos devolve a Rocha. Rocha vai progredir no terreno, não, vai com passe para procurar Diogo. Para Celeste. Robson agora. Paulo Grelo. Parece haver falta ali. De João Oliveira e o Rui Costa a assinalar a falta. Ponto para livre para a equipa do Sporting Freire. Bola agora nos pés de Robson. Robson jogar para o direito para David Bruno. David Bruno já está a dentro da área. Não conseguiu. A bola sobra para Pedrinho. Pedrinho ali em luta com o seu adversário. A bola para o Celeste. Celeste colocar em David Bruno. David Bruno para toda a linha. Para contra o adversário. Fica para trás. Para o Sporting Freiburg. Ser batido do lado direito do ataque fernandense. O Guinho para bater. O Guinho para bater este pontapé de canto. Vai levantar o Guinho. Levantar para a área. A bola sobre o bordo da área com o Moreira a tocar ligeiramente. E a bola sair de novo ali no fundo. Pontapé de canto do lado contrário do ataque fernandense. Agora Pedrinho para bater. Pedrinho para bater a ponta para o canto. Pedrinho ao voltar a bola ali quase. O Guinho a chegar para o Grilo, para o jogo de remate. A não conseguir. David Bruno agora. O jogado novo para o Grilo, lado direito do ataque. Para o Grilo, para trás para David Bruno. David Bruno que está dentro da área. Salta Rocha a ganhar a bola, mas com falta sobre o seu adversário. Já lá sim. Autor do golo da equipa de Olhão. Ponto
pontapé livre para ser batido por Moreira. Lançamento de linha lateral para o Sport Clube de Freimundo já executado. Bola mais para a frente para Diogo. Bola ali tocada por Diogo, bola vai ser pela linha lateral. Lançamento para a equipa do Olhanense. Equipa do Freimundo que vem uma grande vitória em Famalicão na passada quarta-feira por 3-1. Com golos do Diogo, Ansumane e Cafu. Por seu lado, o Olhanense também vem de uma vitória, mas em casa, sobre o Sporting Peco Vilhar por 2-1. Agora a bola já sobe em Uguina, dando a base para a esquerda, vai tentar em Fausto. Fausto vai tentar passar pelo seu adversário, agora a bola dentro da área. Bola para o Pedrinho, vai chutar a defesa do Moreira. Robson está a rodar sobre o jogador Olhanense, protesta sem bola. Marco. O árbitro da partida manda sinal, o quarto árbitro a avisar o banco do Sport Clube Freimundo, o seu treinador adjunto ao Oscar Guerra. O Guinho agora a tocar para Paulo Grilo. Paulo Grilo vai jogar na meia. Robson para a direita para David Bruno. O David Bruno pode jogar mais à frente, tenta procurar o Diogo, mas há um forte defensivo para o Osmond Valdé. O árbitro da partida agora a sinalar uma falta sobre o José Coelho. Jogo partido a números exaltados em Freimundo desde o primeiro momento, após o Costa ter assinalado grande penalidade. O Olhanense que passa Freimundo por 1-0 com questão de corridos, 10 minutos de jogo. Bola nos pés de Robson, Freimundo a procurar o gol que lhe dá igualdade. Robson de novo vai jogar aqui na esquerda para o Guinho. O Guinho. O Guinho a deixar a bola escapar pela linha lateral. O Guinho que hoje ocupa o lugar geralmente ocupado pela bola. Celeste a jogar em David Bruno. David Bruno para o Guinho do lado esquerdo. Agora Fausto. Fausto para curar Pedrinho, mas a frente do toque de calcanhar. Pedrinho vai conseguir ganhar. Não ganhou. Surge-se e vai chegar ali pelo lado esquerdo. Tem o Robson pela frente. Galáxia para curar a linha. A cair. Galáxia caiu e o árbitro da partida a sinalar pontapé de canto. Pontapé de canto. Informação errada que veio há pouco. É pontapé livre para a equipa do Olhanense. O árbitro da partida a considerar uma falta ali no limite da linha lateral da área. O árbitro da partida a considerar a falta ainda fora da área e o pontapé livre para a equipe do Olhanense. O pontapé livre já batido, a bola dentro da área, surge um quarto gol ofensivo de Freimundo. Moreira já a bater, a procurar, parece fora de jogo, o árbitro não entende. A bola já em Januário, Januário para tirar a linha, vai tentar cruzar, mas o David Bruno proteger a saída da bola. A bola perder-se pela linha de fundo, a pontapé de baliza para a equipa do Sport Clube Freimundo. Marco já bateu na bola para frente, o Diogo a tocar de cabeça, a bola para a linha lateral. Para a equipa do Olhanense. Deixou o
Portanto, estamos com 13 minutos de jogo. Bruno, Fremundo parece querer apoderar-se do jogo, procurar o gol que lhe dê a igualdade, e esta equipa do Olhanense, muito matreira, a tentar procurar sempre o contra-ataque. E de novo ali um lance na zona limite da área, que poderia ter dado outra grande penalidade. Exatamente. Fremundo reagiu muito bem a segundo sofrido logo no primeiro minuto. Teve ali uma sucessão de lances perigosos junto da área da baliza do Olhanense, não conseguiu marcar. Agora o jogo a acalmar um pouco novamente, o Olhanense conseguiu agora equilibrar um pouco o jogo, criou ali outro lance junto à área do Fremundo, também outro lance um pouco polémico. O árbitro está a assinalar uma falta muito perigosa junto à linha de grande área. O time vai tentar, com certeza, chegar ao empate o mais rapidamente possível. Teve dois lances muito perigosos, quase que marcada, por Pedrinho. No outro lance, Moreira a fazer uma grande defesa. O Fremundo continua a atacar, com muito mais posse de bola, a tentar chegar junto à baliza do Olhanense para tentar o empate. Chegar a Diogo dentro da área, vai tentar jogar para trás, só vai chutar, se já no corte de Osmar Baldeira. Agora Coelho com bola, vai tentar passar por dentro do Bruno Coelho, conseguiu tocar para Galassi, Galassi a procurar na frente, saída, Rocha para Galassi, a jogar a bola para Marco a jogar a bola a Luís Pedro. Luís Pedro avança no terreno, vai jogar a bola mais esquerda em Fausto. Vem para o meio, Fausto para procurar linhas interiores, vai jogar a bola para Fausto, agora sendo jogado para o direito, para o Grilo, para a esquerda, para o Vinho. O Vinho vai tentar com a bola dentro de área, para Diogo, um descorte defensivo do Olhanense. E a bola chega tranquilamente às mãos do José Moreira. José Moreira já está na bola no meio campo contra o professor do corte Paulo Grelo. Entretanto, se vai chegar a bola em Robson, agora jogou para David Bruno, tenta procurar uma linha mais ofensiva. A surgir um corte de Tiago Duque. Agora de novo Rocha com bola, Luís Pedro. O Guinho. O Guinho a jogar a bola mais à frente para procurar Diogo. Diogo vai lá à luta com Virga. Virga saiu bem no lance sobre Diogo. E a bola a chegar a Udinho. A bola já nos pés do Luís Pedro. Luís Pedro a jogar em Robson. Robson do lado esquerdo a jogar em Pedrinho. Pedrinho vai para o meio, vai tentar chutar. A chutar Pedrinho muito desastrado. E a bola a sair para a linha de fundo. Ponto para a baliza para Moreira. Fremundo, que das 8 vitórias concedidas no total do campeonato, 4 vitórias foram alcançadas em casa e 4 vitórias conseguidas fora. A equipa nos jogos em casa contabilizou um total de 16 pontos, marcou 13 golos e sofreu 9. Por seu lado, o Olhanense nos jogos fora contabiliza apenas 2 vitórias, 1 empate e 6 derrotas. Conseguiu apenas 7 pontos com 6 golos marcados e 12 sofridos. Uma das vitórias alcançadas fora para esta equipa de Olhão foi no último jogo fora, frente à equipa do Farense, um derby algarvio, com os golos a serem marcados por Said e por José Coelho. Resultado que se verificou em 1-2 favorável à equipa de Olhão. A bola já nos pés Januário a tentar procurar o seu colega João Oliveira, mas a bola sai pela linha lateral, lançamento de linha lateral para a equipe de Fremundo, o Guinho para efetuar. E o Fremundo continua a não se dar muito bem com equipas algarvias em casa. Até o momento já está a perder agora com o Olhanense.
com o Portimonense não conseguiu vencer. A época passada, nenhuma das três equipas algarvias aqui em Friburgo não conseguiu ganhar. E o Olhanense tem um histórico muito positivo aqui em Friburgo. Chega aqui hoje e marca logo no primeiro minuto, através de uma grande penalidade. Vida complicada para a equipa da casa, o Sport Clube Friamundo. Equipa do Olhanense que nos últimos 5 jogos conseguiu obter 4 vitórias e apenas uma derrota num derby algarvio contra o Portimonense. Agora Celeste com bola, Celeste a jogar a bola para David Bruno. Fausto pode chutar e manda a bola a sair por cima. Boa oportunidade para a equipa do Sport Clube Friamundo. Fausto com tudo para fazer melhor, a tirar a bola por cima da baliza de José Moreira. Passou o perigo. Mais um lance muito perigoso. O Friamundo reagiu muito bem a esta desvantagem. Foi para cima, está em cima do Olhanense completamente. Continua a atacar. Uma sucessão de lances perigosos junto da baliza de Moreira. E agora, mais uma vez, Fausto sozinho tentou rematar de primeira e a bola a subir muito e a passar por cima da barra da baliza do Olhanense. Agora Marco com bola. Marco prepara-se para pontapear a bola para o meio campo contrário. É isso que faz. Procurar Diogo, parece falta ali o jogador do Olhanense e Rui Costa a assinalar. Pontapé livre para a equipa do Sport Clube de Friamundo. Pedrinho para bater. O Guinho também se encontra junto à bola. Pontapé que pode levar algum perigo para a baliza do Olhanense. Agora Pedrinho a bater a bola a sair pela linha de fundo. Sem perigo, pontapé de baliza para José Moreira e para a equipa do Olhanense. A equipa parece não ter ficado muito afetada com este golo, mas era importante marcar quanto antes e chegar à igualdade. Porque aí depois o Friamundo teria mais possibilidades de chegar à vantagem, que é o objetivo de hoje, é de vencer este jogo e ultrapassar o adversário, o Olhanense, que tem 31 pontos, o Friamundo tem 30. Vamos ver se o Friamundo consegue marcar. Osmar Valdé prepara-se para bater o pontapé livre, assinalado para o Rui Costa. Posto fora de jogo de Diogo Ramos. Os seus recortes já de Huguinho. Fausto tirar a bola, bate na cabeça do seu adversário Januário. O árbitro da partida a considerar a ação faltosa de Januário. Bola já a ser jogada, mas Paulo Grilo não consegue ficar com a bola. Olha, o número 74 de Lenense Corbone. Ali o Massa. Foi um choque entre os jogadores. Estão no relvado. Corbone. E Robson. Está tudo bem com o Robson. Cobrona encontra-se ainda caído no relevado. Já está em campo a equipa médica do Olhanense a prestar assistência ao seu atleta. No momento em que estamos com 23 minutos de jogo,
e o resultado mantém-se inalterado desde o segundo minuto em que a equipa do Olhanense fez o golo que lhe dá a vantagem nesta partida. Neste momento, Olhanense 1, golo de Galassi, Fremundo 0. Nesta equipa de Fremundo, nota para a ausência de Rui Rainho, quem era até este jogo o jogador com mais minutos de jogo, contabilizando 1755 minutos de jogo. Rainho que foi substituído por Huguinho e que por uma via quase que não se percebe, foi Huguinho que cometeu o penalti que dá neste momento a vantagem ao Olhanense. É verdade. Coincidência, o Guinho fez a sua estreia, está a fazer a sua estreia como titular neste campeonato, já jogou alguns minutos em duas partidas, mas como titular é a primeira vez que está a atuar e logo no primeiro minuto a cometer uma falta que de qualquer forma deixou algumas dúvidas, mas foi o Guinho que a cometeu e uma grande penalidade, a dar origem a uma grande penalidade que originou um golo e a sofrer o primeiro golo. E parece que Cobrone não está recuperado, a sair lesionado, muito queixoso do joelho. E Cobrone deixar o jogo e a entrada com o número 2 de Rodolfo Lourenço, que é irmão de Fausto Lourenço, que atua do outro lado. Temos um duelo de irmãos neste momento, número 2 contra o número 10. É verdade, e jogam os dois praticamente na mesma zona do terreno de jogo. Rodolfo Lourenço é defesa direito, Fausto é extremo, atua normalmente pelo flanco esquerdo e por isso vai ser um duelo de irmãos e confrontos diretos, se calhar na maior parte dos minutos de jogo. Rodolfo contra Fausto. Esperemos que Fausto vença este duelo familiar e que Fremundo, porque será sinal que o Fremundo vencerá a partida, que é o que todos nós desejamos para esta tarde. Exatamente. E a bola já a jogar, a ser jogada para Pedrinho. Pedrinho vai tocar mais à frente para Fausto. Fausto tem o Guinho já para dar a bola, é o que faz. O Guinho tentar colocar a bola de novo em Fausto, mas o corte de Rodolfo Lourenço. O Guinho jogar a bola para Fausto. Fausto a tentar ganhar a bola dentro das quatro linhas. Tenta evitar que a bola saia pela linha de fundo. Consegue fazê-lo. E a bola sai pelo lançamento de linha lateral. Rodolfo Lourenço para efetuar o lançamento. Bola já a chegar ao número 22, saída. Saída, bola ali. Osmano Baldé a tirar a bola para fora. O Guinho agora com a bola na mão pode efetuar o lançamento. É o que faz, a bola jogada para trás para Luís Pedro. Luís Pedro vai jogar no meio para Rocha. Rocha pode procurar a linha da lateral direita para o David Bruno. É o que faz, David Bruno com bola. David Bruno vai procurar passar pelo seu oponente, que é o José Coelho. Agora Celeste com bola. Celeste está a passar para Osmano Baldé. Não consegue cortar o Baldé. Agora Rocha, espetacular corte sobre saída, mas Rui Costa a considerar a ação faltosa de Rocha sobre saída. Ação faltosa que deixa dúvidas. A partida a não permitir qualquer tipo de contacto entre os jogadores, ao mínimo toque, assinala a falta. Mais uma vez agora neste lance um pequeno toque, o árbitro de imediato a interromper a partida e a assinalar a falta contra o Fremundo. Já foi assim no lance da grande penalidade, pareceu-nos apenas uma carga de ombro ligeira e o Rui Costa a entender que seria grande penalidade e o Fremundo a sair prejudicado e a posicionar-se logo de imediato na posição de derrotado até o momento nesta partida.
Ora, a bola ali a ser tocada por saída, vai ser para a linha lateral, lançamento para a equipa de Freimundo. O Guinho para efetuar. O Guinho com bola na mão, vai o Guinho lançar. A procurar Diogo, Diogo a receber, a tentar passar ali por Virga, não conseguir. Corte linha lateral, para a linha lateral, lançamento para a equipa de Freimundo. O Guinho com bola na mão. O Guinho a procurar um companheiro para dar bola. O Guinho a tentar jogar em Fausto. Surge ali um corte do jogador do Olhanense, João Oliveira, com o número 20. Agora aí está a saída. Saída a cair no relevado. De novo João Oliveira com bola. João Oliveira a jogar pela direita para Rodolfo Lourenço. Rodolfo Lourenço a procurar José Coelho. José Coelho a receber, mas defeituosamente. E Luís Pedro a proteger a saída da bola para o lançamento de linha lateral. O Guinho para efetuar. Agora Robson, Pedrinho. Agora Rocha com bola. Rocha avança no terreno. Joga em David Bruno. David Bruno a procurar Diogo. É o que faz Diogo a jogar já na linha para Celeste. Celeste vai partir para cima do seu adversário. Celeste a tirar cruzamento, não conseguir. David Bruno a cruzar a bola, a ser cortada por Valdé. Paulo Grilo a jogar em Guinho. O Guinho pode cruzar o Guinho ali, o novo corte por Osmano Valdez, sempre a limpar todos os lances de ataque. Agora surge o corte ali do Coelho, Paulo Grilo sobre o Coelho a ganhar e o árbitro da partida a considerar a ação faltosa de Grilo sobre o Coelho. Como dizia anteriormente, Rui Costa, a não permitir qualquer tipo de contacto, ao mínimo toque, assinala a falta, o Freimundo a sair a maior parte das vezes prejudicado neste tipo de juízo que o árbitro tem feito, mais um toque ligeiro, um contacto físico ligeiro junto da área do Olhanense e o árbitro a não ter dúvidas e assinalar mais uma falta contra a equipa da casa. Rui Costa sempre muito picuinhas em todos estes lances e a prejudicar o futebol, que é isso que mais interessa. Agora a bola sai pela linha de fundo, pontapé de baliza para a equipa do Olhanense, José Moreira para bater. O Freimundo tem dominado completamente o jogo, tem trocado muito bem a bola, não mostra pressa em executar os lances, tem tentado chegar junto à baliza adversária com calma, fazendo com que a bola passe por todos os jogadores e chegue nas melhores condições à frente. O último passe não tem saído, o último cruzamento não tem saído nas melhores condições e a não criar perigo nos últimos minutos não tem conseguido criar real perigo junto à baliza de Moreira. Uma altura em que estamos com 30 minutos de jogo, a equipa do Olhanense continua a vencer a de Freimundo por uma bola a zero, marcou o Galassi a passagem do minuto 2, e a bola já aqui nos pés do número 77, Januário a procurar mais à frente saída tem Rocha pela frente, saída a procurar a linha de fundo, Rocha sobre saída, bola a sair, lançamento para a equipa do Olhanense. Muitas dúvidas, parece ter sido o jogador do Olhanense o último a tocar. O auxiliar de Rui Costa a considerar que foi Rocha e a lançamento de linha lateral para a equipa do Olhanense, Rodolfo Lourenço para efetuar. Rodolfo Lourenço a colocar a bola dentro da área, Paulo Grilo a cortar a bola, vai surgir um corte de Diogo a completar, mais um corte de Virga e a bola a chegar tranquilamente às mãos de Marco. Marco a procurar já na linha ofensiva de Freimundo, Diogo tenta ganhar sobre Virga, a perder. João Oliveira a completar o corte de Virga, a bola já nos pés de David Bruno, a procurar Diogo mais à frente. Agora Coelho com bola, entretanto recuperada pela equipa de Olhão. João Oliveira. Balde desastroso, mas ainda assim a conseguir jogar a bola para João Oliveira. Agora Galassi a jogar a bola mais para a esquerda para José Coelho.
Agora Galassi, Galassi com a bola, vai tentar passar por Rocha, não conseguir. E Robson a completar o corte. A bola pode chegar a Diogo. Diogo, uma recepção deficiente. Agora Coelho com bola. Coelho a jogar a bola para o seu companheiro de equipa. E a bola a sair pela linha de fundo. Pontapé de canto para a equipa do Olhanense. Lado esquerdo do ataque da equipa Algarvia. Pontapé de canto que vai ser batido pelo número 77, Januário. Januário pronto para bater o pontapé de canto. Parte de Januário, pé esquerdo na bola, ali a sair Marco a soco e a limpar. Um choque ali também entre Marco e o seu adversário. Que parece ser Said. O jogo agora passa por um período de mais equilíbrio. O Olhanense conseguiu equilibrar um pouco agora o jogo. O Fremundo precisa de meter um pouco mais de velocidade na execução e para tentar pressionar e criar real perigo junto à baliza, pressionar mais a equipa do Olhanense e chegar, seria muito bom chegar ao empate antes do intervalo, para depois, na segunda parte, pensar a estratégia de dar por completa volta ao marcador. Agora um pontapé de canto, vamos ver, poderá ser agora. Corta a defensiva do Olhanense. Januário agora com a bola. Pedrinho persegue-o e o árbitro a considerar falta de Pedrinho sobre Januário. Pontapé livre para a equipa do Olhanense. Pontapé que vai ser batido pelo guarda-redes da equipa Algarvia, José Moreira. José Moreira, um guarda-redes bem conhecido do futebol português. Depois da sua passagem pelo Sport Lisboa e Benfica. Agora um corte de Luís Pedro. Agora a bola em Celeste. A jogar a bola mais para a esquerda para o Guinho. O Guinho pode jogar mais e a ganhar Rodolfo Lourenço. A jogar mal. Agora o Guinho a tentar procurar Diogo novamente. Diogo a tentar jogar em Pedrinho, mas a surgir um corte de Galassi. Galassi agora a reclamar falta, mas não se é concedida. Agora Celeste mais no meio do terreno. Robson, David Bruno, já aparece Celeste, David Bruno. David Bruno tem Celeste, mas agora Celeste com bola. Agora Robson, Robson a jogar mais para trás para Paulo Grilo. Paulo Grilo pode procurar uma linha muito bem jogada por Pedrinho. O Guinho pode colocar a bola dentro da área. E é o remate de Fausto. A equipa do Fremundo a reclamar grande penalidade. A bola ainda é jogada e agora um corte de Baldé. Agora Robson com bola. Robson a jogar a bola para o lado direito para David Bruno. David Bruno pode colocar a bola dentro da área. Surge um corte ali da defensiva do Olhanense. Pontapé de canto para a equipa do Fremundo. Pedrinho para bater. Mais uma excelente jogada. O cruzamento do Guinho, que apareceu muito bem do lado esquerdo, a cruzar e a criar muito perigo. Fremundo já fez por merecer chegar à igualdade. Aliás, o Olhanense não criou até agora nenhum lance de perigo. Marcou na única ocasião que teve, que foi uma grande penalidade. E até o momento Fremundo a perder, mas este resultado a mostrar-se cada vez mais injusto com o passar dos minutos. Fremundo não consegue chegar à igualdade, mas tem feito por isso. Boa reação da equipa de Fremundo ao golo madrugador sofrido, com a criação de vários lances de possível perigo. E agora um mau passe de Huguinho, a bola a perder-se pela linha lateral, lado esquerdo do ataque da equipa de Olhão. Lançamento por ser efetuado por Materazzi. Materazzi a jogar já para Baldé.
De novo Materazzi, João Oliveira agora, a bola de ser tocada por Galassi, agora Coelho. Ainda Coelho com bola, tem Robson pela frente, surge o corte de Robson pela linha lateral. Lançamento para a equipa do Olhanense. Materazzi para efetuar. Materazzi já com bola na mão. Olha, agora Coelho. E a bola a ser tocada em último lugar por João Oliveira, que procurou dar uma ajuda a Coelho. E a sair para a linha lateral. Lançamento para David Bruno, já efetuado. Agora Paulo Gorila a tentar um passo arriscadíssimo. A bola quase a ficar ali em João Oliveira. O Guinho agora muito bem sobre Januário. Avança o Guinho no terreno. Vai o Guinho a jogar a bola em Fausto, lado esquerdo. Não há linhas de passe. Fausto a procurar linhas mais defensivas para Paulo Gorila. Paulo Gorila agora desastroso a jogar a bola em Padrinho. A bola a perder-se pela linha de fundo. Pontapé de baliza para a equipa do Olhanense. Com o passar dos minutos, apesar de ainda faltar muito tempo para final de jogo, poderá haver alguma intranquilidade e nervosismo poderá apoderar-se de alguns jogadores. Era importante Friamundo chegar à igualdade antes do intervalo. Ainda faltam alguns minutos para o interregno, mas o Friamundo não está a conseguir até o momento. Vamos ver se era muito importante chegar ao empate nos primeiros 45 minutos. Uma altura que estamos com 40 minutos de jogo, a bola chegada, Diogo vai atirar a bola, José Moreira com um ligeiro toque a defender à primeira e depois a agarrar à segunda. Tentativa de fazer um chapéu ao guarda-redes, não saiu nas melhores condições, a bola subiu, mas não foi com a força desejada e Moreira a segurar, mais um lance muito perigoso. Friamundo poderia mais uma vez ter chegado aqui ao empate. 3, 4 lances perigosos junto da baliza do Olhanense, mas a não ser concluídos da melhor forma. Agora lançamento de linha lateral para a equipa do Olhanense, Materazzi para efetuar. Materazzi a lançar para Galassi a jogar em Coelho de novo para Galassi a chutar a bola ali contra a Rocha. E agora um remate do meio da rua, parece ter Baldé, e a bola a sair pela linha de fundo. Mais uma má recepção de Huguinho, e a bola a perder-se pela linha lateral. Lançamento para a equipa do Olhanense, para Rodolfo Lourenço efetuar. Lançamento efetuado, entretanto houve um corte da equipa do Friamundo para novo lançamento, de novo Rodolfo Lourenço para efetuar. Rodolfo Lourenço procurava Galassi, mas a bola ali a chegar tranquilamente às mãos de Marco. Marco com bola, já a jogar em David Bruno. David Bruno agora bem sobre o seu adversário, jogar a bola mais para o lado esquerdo em Luís Pedro a jogar mais para a esquerda para o Guinho. O que vai fazer o Guinho? A jogar a bola mais para trás para Luís Pedro de novo. Luís Pedro mais para trás para Marco. Marco a procurar na esquerda Pedrinho, corta Rodolfo Florenço. Paulo Grilo agora a ganhar bola. Pedrinho agora, o Guinho de novo, um mau passe. E a bola a chegar aos pés de Luís Pedro, que vai atrasar para o seu guarda-redes Marco, que vai pontapear a bola para o meio campo contrário. Não, jogou para Robson para Luís Pedro. Luís Pedro a procurar aqui na esquerda o Guinho, mas o passo também saiu desastrado. E a lançamento de linha lateral para a equipa do Olhanense. Aproxima-se o final desta primeira parte. 44 minutos de jogo, não tarda o árbitro da partida, levantará a placa com os minutos de compensação, numa altura em que há uma falta sobre Pedrinho, sinalada por Rui Costa. A história desta segunda liga não é só desta época, quase todas as equipas têm muita dificuldade a jogar em casa.
perdem muitos pontos. O adversário normalmente fecha-se muito, segura em contra-ataque, por vezes consegue chegar ao golo e vence. Neste caso, Friamundo, que já era difícil jogar em casa, a perder logo desde o primeiro minuto, com agora o Olhanense a fechar-se um pouco mais, a tentar assegurar esse resultado pelo maior tempo possível, cria muitas dificuldades, e o Friamundo está agora a começar a ter algumas dificuldades em aproximar-se da baliza adversária. Tem tentado, por vezes consegue, mas não se figura fácil este jogo. Os minutos vão passando e o resultado mantém-se 1-0 para o Olhanense. E agora, mais um lance com relativo perigo, mas os jogadores definitivamente de Friamundo não estão a acertar com a baliza de Moreira. A bola normalmente sai ao lado ou por cima. Mais uma vez, agora, pareceu-me Robson a chutar com muita força e a não criar qualquer tipo de perigo. E mantém-se o resultado. 2 minutos agora de compensação. Estamos próximos do intervalo. O resultado não sofreu alterações. Vamos ver agora qual a reação da equipa de Friamundo para a segunda parte. Meio minuto do tempo concedido adicionalmente já decorrido. Agora o Guinho com a bola vai procurar a linha, corta Rodolfo Lourenço. Lançamento de linha lateral já efetuado. O Guinho para Fausto. Fausto devolve ao Guinho, vai procurar a linha de fundo. A bola vai ser pela linha de fundo e a pontapé de canto para a equipa do Sport Clube Friamundo, depois do corte de Frederico Virga. Frederico Virga, jogador com mais minutos nesta equipa do Olhanense, titular em todos os jogos. Pedrinho, surge um corte ali de Baldé e a bola a perder-se pela linha lateral. Lançamento para a equipa do Friamundo. Pedrinho, de novo, agora com bola, vai tentar colocar a bola dentro da área, a meter, corta Virga, e agora Robson sobre o seu adversário, falta de Robson, sobre saída. Primeira parte a chegar ao final. Quando podemos adiantar alguns resultados também desta segunda liga. A equipa B do Benfica vai vencendo em casa a equipa do Braga B por 1-0. Vitória de Guimarães B vai vencendo fora o Covilhã por 1-0. O Famalicão, adversário do Friamundo na quarta-feira, vai vencendo em casa a equipa do Leixões também por 1-0. Farense e Chaves empatam 0 no Algarve. Mafra vai vencendo por 1-0 o Varzim. O Oriental vai perdendo em casa com o Penafiel por 1-0. E Oliveirense, lanterna vermelha desta competição, vai perdendo em Portimão por 1-0. Chega ao fim em Friamundo da primeira parte. A equipa do Olhanense vai vencendo por 1-0, fruto de um penalti assinalado logo no início do jogo, desde o minuto 2. Por enquanto é tudo. Veremos o que traz a segunda parte, que traga golos para a equipa do Friamundo. Veremos aquilo que surgirá. Até já. Thank you.
left your side when you were lost. I followed right behind. Was your foundation. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever. We are the heroes of our time. Heroes. Oh, oh, oh. But we're dancing with the demons in our minds. Heroes. Oh, oh, oh. We now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Now sing together. We are the heroes of our time. But we're dancing with the demons in our minds. Oh. We are the heroes of our time. We are the heroes.
was your foundation. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever. We are the heroes of our time. Heroes, oh, oh. But we're dancing with the demons in our minds. Heroes, oh, oh. We are the heroes. We'll sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Now sing together. We are the heroes of our time. But we're dancing with the demons in our minds. Oh, we are the heroes of our time. Neste momento o resultado está favorável à equipa de Olhão, que vence por uma bola a zero desde o minuto 2 da partida, o golo do Galassi de grande penalidade. Já se joga então em Fremundo, a bola já nos pés de Pedrinho. Pedrinho avança com bola, rodou, vai colocar a bola em David Bruno. David Bruno a jogar agora do lado direito, na frente para Celeste. Celeste com bola. O que vai fazer Celeste? Celeste jogar mais para trás para Robson. Robson tenta colocar a bola dentro da área, o passe a ficar curto, a bola sobra ainda para Robson. Tenta colocar dentro da área, corta Rodolfo. E agora a bola recuperada por Januário. Januário tentar procurar José Coelho do lado esquerdo, mas passa a sair comprido. A bola perdeu-se pela linha lateral da área, na linha lateral do terreno de jogo, peço desculpa, pela linha lateral do Fremundo. Agora Diogo a procurar ganhar a bola sobre Materazzi. Essa bola chegar tranquilamente às mãos de José Moreira. José Moreira já bater a bola para o campo contrário, corta a Rocha, vai saltar ali Robson, com o Galassi a cabecear a bola, a tirar-se para cima de Robson, Marta, a partida a considerar a sua faltosa, ponta para livre para a equipa do Sport Clube de Fremundo, para ser batido por Rocha. David Bruno agora para cima desta bola, bate do livre para Rocha, Rocha devolve para David Bruno, David Bruno excelente sobre José Coelho. José Coelho a jogar, peço desculpa, a David Bruno a jogar a bola mais para trás para Luís Pedro, que tenta procurar uma linha lateral, mas a não conseguir, e a bola a perder-se pela linha lateral do terreno de jogo. Pontapé livre para a equipa do Sport Clube de Fremundo, Marco para bater. Marco vai levantar a bola a ganhar pouca altura, que está cortada ali por Januário. O Guinho, entretanto, a recuperar a bola para Fausto. Fausto Celeste tenta ganhar a bola ali sobre Materazzi, mas a recepção não foi a melhor e a bola perder-se para as mãos de José Moreira. José Moreira pronto para bater a bola para o meio campo contrário, já bateu. Corta Luís Pedro, agora um corte Galassi, Robson divide a bola com Galassi, ganha Robson, Jango joga para o Palgrelo, Palgrelo mais para a frente, agora David Bruno com bola, jogar a bola para Diogo, Diogo, o que vai fazer Diogo, está sozinho, vai procurar decidir sozinho, corta ali a defensiva da linha para Galassi, agora José Coelho com bola, José Coelho a jogar para Januário, Januário a procurar saída, com o Rocha a ganhar a bola sobre saída, corta para o Blanco, durar a São Faldosa, critério largo agora por parte do Costa, Celeste agora, Galassi entra ali, ele destruiu sobre o David Bruno com o Paiel, Toporinho agora para o menor distante sobre o Valdeira, Toporinho a procurar a entrada da área, onde está Fausto,
Fausto vai rodar, vai atirar na bola de Kelly, presa em Rodolfo Fausto. E o árbitro da partida a considerar a ação faltosa de Fausto Lourenço sobre o seu irmão Rodolfo e a marcar um ponto de pé livre para a equipa do Olhanense. José Moreira para bater. Lançamento de linha lateral para a equipa do Sport Clube de Fremundo. David Bruno para bater. David Bruno lançar a bola para Diogo. Diogo não conseguiu ganhar a bola. José Coelho agora com passe desastrado. A bola vai para a linha lateral. E a lançamento de linha lateral da equipa do Fremundo. Bola já do Robson para Paulo Grilo. Paulo Grilo vai arriscar de longe. Chutar Paulo Grilo. E a bola bater no posto esquerdo da baliza de Moreira. Bola ainda para Diogo, celeste com bola agora, joga para trás para David Bruno, vai procurar arrematar, remate e bola sair por cima. Fremundo a tentar impor um pouco mais de velocidade no jogo, que é o que realmente este jogo precisa, tentar criar lances sucessivos de perigo junto da baliza do Olhanense, só assim o Fremundo conseguirá chegar ao empate. Para já acostar um pouco a equipa Algarvia ao seu último produto, dois lances agora seguidos, uma bola no poste, outro remate de David Bruno a passar muito próximo da barra da baliza do Olhanense. O Fremundo precisa de posicionar, continuar com esta atitude, e tem que colocar realmente velocidade no jogo para criar perigo e fazer com que o Olhanense sofra o golo do empate. Uma boa entrada nesta segunda parte por parte da equipa Fremundo, com criação de dois bons lances de perigo. Responde a equipa do Olhanense, mas corte do Luís Pedro. Sobre corte de novo por parte do Rodolfo Florencio. A bola aparece pela linha lateral. Lançamento para a equipa de Fremundo. O Guinho para bater. O Guinho a procurar já na frente Diogo. Diogo a perder para Rodolfo Florencio. Agora completa o corte de Valdé. Robson a ganhar sobre o Coelho. Coelho. Agora Celeste a jogar a bola. David Bruno agora. Robson. Corta ali Materazzi. Agora Robson a tentar ganhar a bola sobre João Oliveira. Não conseguir. A bola sobrar para Coelho. Corta Rocha. Paulo Gorilo agora sobre João Oliveira. A perder. Oliveira. Agora saída. Luís Pedro com corte deficiente. Paulo Gorilo, a bola vai sobrar para Marco, que tira sem qualquer cerimónia. David Bruno agora a procurar com um corte deficiente também. Robson a jogar a bola para Fausto. Fausto pode já jogar do seu lado esquerdo para o Guinho. Entra o Guinho, é isso que faz. Fausto vai jogar a bola para o Guinho. O Guinho a colocar a bola dentro da área, mas há um corte da equipa do Olhanense por o Frederico Virga. Paulo Grilo agora com a cruzar a bola, defende Moreira a soco. Januário agora a completar o corte. Robson a ganhar a bola, David Bruno, Pedrinho. Pedrinho para Robson, Robson vai jogar mais para trás para Luís Pedro. Luís Pedro vai procurar o Guinho do lado esquerdo. O Guinho vai colocar a bola dentro da área, vamos tentar fazê-lo. É isso que faz, cruzamento muito largo e a bola vai perder-se pela linha lateral. Lançamento para a equipa do Olhanense. Uma altura em que estamos com 10 minutos desta segunda parte. Vai haver uma primeira alteração no jogo. Dois atletas de Fremundo, Ansumani e Cafu. Carlos Pinto optar por colocar em jogo dois dos jogadores que entraram na passada quarta-feira em Famalicão e apontaram dois dos golos da vitória por 3-1, Cafu e Ansumane. Vamos ver quem irá sair. O treinador Fremundo a arriscar tudo agora. Pedrinho está a gol! E o gol do Fremundo, Pedrinho! Pedrinho! Fremundo!
excelente gol do Pedrinho. O empate do Friamundo já merecia. Pedrinho a rematar e a bola só parar no fundo das redes da baliza de Moreira. Grande gol, Pedrinho. O empate. Temos agora quase toda a segunda parte para tentar dar a reviravolta completa no marcador. Friamundo está por cima do Olhanense. Vamos ver como irá reagir a equipa do Olhanense. As alterações que Carlos Pinto iria fazer já... A não fazer, vai esperar um pouco mais para ver qual será a reação da equipa. Bom lance de ataque do Sport Clube Friamundo. David Bruno a cruzar pela direita do ataque friamundense. A bola a sobrar para Pedrinho, que já tinha tido situações semelhantes na primeira parte, mas desta vez não dar qualquer hipótese a José Moreira e atirar para o fundo da baliza. Neste momento... Friamundo 1, Olhanense 1. Marcou Pedrinho para a equipa da casa, Galassi para a equipa de Olhão. Finalmente, ajudou Friamundo a acertar com a baliza adversária. Os remates tinham saído sempre um pouco tortos. Friamundo já parte novo para um contra-ataque. O Guinho com bola. O Guinho avança no terreno, vai jogar do lado esquerdo em Fausto. Fausto com o Rodolfo pela frente. O que faz Fausto? Excelente sobre o seu irmão. Vai cruzar e surge o corte de Virga. De novo Fausto Lourenço com bola. Fausto Lourenço vai jogar para o Guinho. O Guinho a tentar passar ali sobre o seu adversário, mas há um corte ali da defensiva do Olhanense. Agora Rocha com bola. Bruno, veremos agora também como reage a equipa do Olhanense a este gol. O Friamundo está por cima, tem que tentar manter este nível de intensidade de jogo, tentar encostar cada vez mais a equipa algarvia ao seu último reduto, manter esta intensidade de jogo e criar sucessivos lances de perigo. Só assim o Friamundo conseguirá fazer o segundo golo e aproveitar estes momentos logo após ao golo do empate, esta motivação extra que é sempre o golo, para tentar chegar à vantagem. Para já isso está a acontecer. O Friamundo está a conseguir chegar novamente junto da baliza de Moreira. Agora mais um pontapé livre que poderá criar perigo. Vamos ver, o Friamundo tem tudo agora para chegar à vantagem no marcador. Numa altura em que também damos conhecimento de outros golos para esses campos fora de Portugal. Agora Pedrinho a cruzar e a bola a chegar às mãos de José Moreira. Como tinha dito, vamos dar conhecimento também de alguns golos que ocorreram por esse Portugal fora nesta segunda liga. O empate do Braga B no terreno do Benfica B. O segundo golo do Famalicão frente à equipa do Leixões. O empate da Oliveirense em Portimão. E o golo que realmente nos interessa, o empate do Friamundo em casa aqui frente à equipa do Olhanense. Friamundo que já parte de novo para o contra-ataque. Luís Pedro em ações, atacante Luís Pedro na linha, vai cruzar a bola para a entrada da área, de novo Celeste não consegue receber nas perfeitas condições. Agora um passe, marca a saída da sua área, vai pontapear a bola. Bola que não sai, Celeste agora com um toque de cabeça, a bola é perder-se pela linha lateral, lançamento para a equipa do Olhanense. Materazzi para efetuar. Rocha agora a cortar, David Bruno a colocar tudo atrás para o seu guarda-redes Marco. Marco pontapear a bola para o meio-campo contrário. Procurar Fausto, não conseguiu. Surge um corte ao Baldé. Agora Rodolfo Lourenço com bola. José Moreira a pontapear a bola para o meio-campo contrário. Luís Pedro está sozinho, vai fazer o corte. Agora Virga. João Oliveira. Galassi. Corta Luís Pedro pela linha lateral. Lançamento para a equipa do Olhanense. Uma altura em que estamos com 15 minutos de jogo nesta segunda parte. E o resultado assinala Friamundo 1, Olhanense 1. David Bruno agora pelo lado direito do ataque. Ele que fez a assistência para o gol do Pedrinho. David Bruno sempre muito ativo nos lances atacantes. Agora para Celeste. Celeste não consegue passar por Baldé. Agora Coelho com bola.
Coelho a jogar mais à frente, parece para João Oliveira. João Oliveira a procurar saída já, mas com um passo desastrado e a bola a chegar às mãos de Marco. Eu trago por ter de qualquer forma sempre em consideração a sua, seu último reduto, porque a qualquer momento também o Olhanense em contra-ataque, uma vez que está remetido à sua defensiva, poderá também criar perigo e marcar. Não tenha acontecido lances de perigo, mas de qualquer forma a equipa pode, isso pode acontecer. O Olhanense não criou qualquer lance perigoso durante a partida. E agora? E agora o golo! Golo! Golo, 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 golo! Diogo! Um lance que parecia perdido dentro da área. A bola a sobrar para Diogo, que não teve qualquer dificuldade em atirar para o fundo da baliza de José Moreira. Está dada a reviravolta neste encontro. Fremonde 2, Olhanense 1. Reviravolta completa no marcador. Diogo a marcar mais uma vez, a fazer o seu golo depois de ter marcado também em Famalicão. Diogo a aproveitar da melhor forma um lance que parecia perdido e a dar um toque subtil e a bola a parar só no fundo das redes de Moreira. Reviravolta, início fantástico desta equipa, a colocar-se agora na posição de vencedor, 2-1, Fremonde, e a manter a toada, agora tentar ter sempre controle também na sua defensiva para que o Olhanense não volte a surpreender esta equipa de Fremonde que está a mostrar aqui que é de facto melhor que o seu adversário de hoje, sem dúvida. Início de segunda parte espetacular por parte da equipa de Fremonde, com a reviravolta no marcador por parte de Pedrinho primeiro e agora Diogo. Numa altura em que é onde atuou na época passada por empréstimo da equipa do Estoril Praia. O Leandro, é preciso ter cuidado com o Leandro. O Leandro é um típico jogador que entra e que mexe com o jogo, é muito rápido, muito, muito mexido na frente, e agora o Olhanense que está a perder vai tentar certamente chegar novamente ao empate. Leandro, nesse aspecto, é um jogador muito, muito complicado de marcar, mexe-se muito na frente, é muito rápido. De qualquer forma, o ideal seria tentar já marcar o terceiro e ter uma vantagem confortável que dê garantias da conquista dos três pontos. David Bruno agora a cruzar a bola para dentro da área, a bola vai para Diogo, vai tirar e a defesa do Moreira. É David Bruno, Celeste, a levantar e a bola perder pela linha de fundo. Perigosíssimo, mais um lance de Diogo Moreira, a bola a bater completamente das mãos de Moreira, foi à figura, mas um remate muito traiçoeiro, a bola a não entrar, mais um lance de muito perigo. O Fremonde poderia ter feito aqui o seu terceiro golo e colocar-se numa vantagem de 2 golos confortável para conquistar esses 3 pontos. O Olhanense vai tentar chegar ao empate, como é óbvio. Vamos ver qual é que vai ser a estratégia montada pelo treinador Algarvio para tentar marcar o seu segundo golo. O Fremonde tem que continuar com este ritmo e não deixar que o Olhanense, como até agora, chegar à baliza, à nossa baliza. David Bruno agora espetacular a sofrer ali um toque do seu adversário. A partida nada a assinalar, a bola fica nos pés de Pedrinho. Pedrinho na esquerda para Fausto. Fausto vai fazer Fausto. Jogar a bola para o Guinho, que vai tentar cruzar, mas corta Leandro. Tenta já lançar o contra-ataque da equipa do Olhanense. Agora a bola nos pés de saída para João Oliveira. Coelho está aqui sozinho do lado esquerdo do ataque, mas Marco vai chegar. Ao corte de Marco. Coelho fica com bola, tem Rocha pela frente. E agora muito bem Rocha sobre Coelho, já se ir para o contra-ataque. Rocha a perder de novo para João Oliveira. João Oliveira vai jogar no meio para Coelho. O que vai fazer Coelho? Jogar para Leandro. Surge um corte ali de Robson. Espetacular. Agora Diogo a sofrer falta de Materazzi. Pontapé livre para a equipa do Sport Clube de Fremonde. O jogo agora algo partido. O Fremonde está muito ofensivo no jogo, mas tem que ter algumas cautelas na sua defensiva, porque tal como aconteceu agora, um contra-ataque perigosíssimo. Marco saiu, mas
com um corte defeituoso poderia ter causado muito perigo e o Olhanense poderia ter marcado neste lance e só assim se calhar conseguirá fazê-lo. O Friamundo tentar marcar o golo, mas sempre com cautela atrás e não se expor em demasia para não sofrer uma surpresa da equipa algarvia. Numa altura também em que marca o Chaves em Faro e que marca também o Famalicão frente ao Leixões, 3-0 para a equipa de Famalicão. Bola a ser jogada já aqui para David Bruno a procurar mais à frente Diogo a sofrer um corte ali de Materazzi e o árbitro a assinalar falta. Agora sim parece que vão ser efetuadas as duas alterações que Carlos Pinto iria fazer antes do primeiro gol do Friamundo. Ansumani e Cafu parece que vão entrar. Vamos ver quais vão ser os jogadores escolhidos para darem lugar a Ansumani e Cafu, dois avançados. Uma substituição na equipa do Olhanense, a saída com o número 25 de Tiago Duque, que pouco se viu, e a entrada com o número 9 de Magrassi. Magrassi é um ponta de lança com elevada estatura. Para o Olhanense vai tentar o jogo direto para a área, aproveitando a estatura elevada deste avançado algarvio Magrassi. Substituição na equipa do Sport Clube Friamundo, a saída com o número 10 de Fausto Lourenço e a entrada com o número 19 de Ansumana. Outra alteração, a saída com o número 9 de Diogo Ramos, autor do segundo gol da equipa de Friamundo, e a entrada com o número 17 de Cafu. Cafu, que no último jogo marcou um gol que desafia as leis da física. Fantástico. Cafu, com 37 anos, faz um sprint de costa a costa, por assim dizer, ultrapassando todos os adversários que lhe apareciam pela frente e é só a parar só com a bola no fundo das redes do Famalicão. Um golo para ser visto e revisto e para ficar na memória de todos os filhos e principalmente memória de Cafu, que com 37 anos, com uma carreira já longa, a marcar um golo, de fazer inveja a qualquer jovem de 20 anos que joga por esses campos fora em Portugal. Carlos Pinto agora a optar por não arriscar muito no ataque, faz troca por troca, a refrescar o ataque de Friamundo, a dar alguma frescura física e para tentar manter a toada ofensiva que tem tido nestes minutos da segunda parte. Agora nos pés do Leandro, que vai jogar a bola para, penso, João Oliveira, agora Coelho. João Oliveira de novo, surge um corte, David Bruno com bola agora, a bola nem Celeste para Robson. Celeste pode abrir já para Paulo Grilo. Paulo Grilo tem na esquerda Ansumano, pode dar Paulo Grilo a pautar o jogo, a jogar a bola para Robson mais para o lado esquerdo para o Guinho vai colocar a bola para a entrada de Celeste. Cafu pode fazer Cafu, não faz Cafu, o que vai surgir dali? Cafu pode jogar a bola mais para trás para Paulo Grilo, que vai chutar, e a defesa do Moreira. Bola recuperada por Robson. David Bruno vai procurar a linha, mas surge ali um corte de Leandro Borges para a linha lateral, lançamento para a equipa do Sport Clube Friamundo. Cafu poderia ter entrado neste jogo da melhor forma, a conseguir dominar o esférico ali junto à área, dentro da pequena área, mas a sofrer um toque e a cair. Ainda conseguiu recuperar, mas depois a bola a perder-se e a não surgir o remate. Perigosíssimo este lance, Cafu a entrar bem neste jogo. Excelente segunda parte por parte do Sport Clube Friamundo, com dois golos e várias situações em que podia ter ampliado a vantagem já neste último lance. Cafu
a tentar procurar a entrada de Paulo Grilo à entrada da área, que rematou para uma grande defesa de José Moreira. Mais uma. Lançamento de linha lateral para a equipa do Sport Clube Fremundo, David Bruno. David Bruno já lançar a bola para Cafu. Cafu vai ganhar a bola ali, agora Celeste mais para trás para David. David Bruno, ali o Cafu a cair um jogador olhanense que é Materazzi a reclamar falta, o árbitro não considerar qualquer ação faltosa. Agora marca a bola, vai chegar ali aos pés e ele aponta a piar para o meio campo contrário. Corta a defensiva do olhanense, agora Robson sobre Coelho. Muito bem Robson, vai sair dali Pedrinho daquele laço. Agora Pedrinho de novo para Celeste a tentar ganhar a bola sobre o seu adversário, mas a surgir ali o corte virga. Cafu ainda com bola. Cafu a jogar para Robson. Robson pode virar tudo para o lado esquerdo para o Guinho, é o que faz. O Guinho avança no terreno. Ainda o Guinho ali a sofrer uma placagem autêntica de Rodolfo Lourenço. Pontapé livre para a equipa do Sport Clube Fremundo, lado esquerdo do ataque da equipa fremundense. Excelente trabalho do Guinho do lado esquerdo, a passar por dois adversários e a ser placado completamente, uma obstrução. O Guinho a cair, podia ser surgir dali um lance perigoso, podia isolar-se ali pelo lado esquerdo do ataque fremundense e a ser trabalho em falta. Cafu entrou muito bem, Fremundo continua a ser a equipa mais ofensiva. O Olhanense não está a conseguir reagir à desvantagem que tem neste momento. O terceiro golo seria muito importante para o Fremundo e para acalmar um pouco as hostes e atingir um resultado mais tranquilo nesta partida, porque 2-1 é um resultado perigoso. A qualquer momento o Olhanense pode eventualmente chegar à igualdade. Numa altura em que estamos com 72 minutos de jogo, entretanto, o Varzim empatou no campo do Mafra. Neste momento, Mafra 1, Varzim 1. A bola a sair pela linha lateral. Este é o lançamento para a equipa do Sport Clube Fremundo. David Bruno para efetuar. David Bruno a lançar já para a frente, a procurar Pedrinho. Surge mais um corte aqui para o Olhanense, por Leandro Borges. Lançamento novo para ser efetuado por David Bruno. David Bruno joga a bola para Celeste. Surge um corte ali de Leandro. Lançamento linha lateral de novo para a equipa do Fremundo, David Bruno de novo para efetuar. David Bruno a lançar para Ansemano dentro da área. Ansemano vai tentar rodar sobre o seu adversário, não consegue. Materazzi a chutar a bola contra Ansemano e a bola a perder-se pela linha de fundo. Pontapé de baliza para Moreira. A bola já a ser jogada, Cafu a perder ali para Materazzi. Agora Leandro com um pontapé para a frente a procurar saída. A bola não se torna efeito. Agora Coelho com bola. Coelho vai jogar a bola para Leandro. Leandro Rocha ali a cortar, espetacular. Agora Celeste tentar tocar a bola no chão, mas a ganhar João Oliveira. João Oliveira vai procurar uma linha média. Ali a rodar Magrassi, mas a surgir um corte aqui para o Fremundo. Cafu vai ganhar a bola, consegue Celeste, pode ser o contra-ataque. Fremundo está composta a defensiva do Olhanense, mas ainda assim Paulo Grilo joga a bola para Ansemano para o lado esquerdo do outro, ataca a bola, bater a área para Pedrinho, pode estar Pedrinho a atirar, Pedrinho, e a bola sai ligeiramente ao lado da baliza de Moreira. O Fremundo poderá agora aproveitar também um pouco este balanceamento mais ofensivo do Olhanense. Agora aproveitar
uma perdida de bola do Olho no seu ataque e um contra-ataque conseguiu criar algum perigo novamente junto da baliza de Moreira. Poderia matar a bola, passar muito próxima do poste direito, mas embora não levasse muita força, criar alguma fricção aqui no estádio. Freimundo, que com o golo sofrido hoje perdeu o estatuto de melhor defesa da prova, à partida para este jogo mantinha essa liderança juntamente com a equipa dos Chaves. Com este golo sofrido, igual ao número de golos sofridos pelo Atlético Clube de Portugal, ficando assim no segundo lugar das defesas menos batidas, passando os Chaves a ser a única defesa com 16 golos sofridos. Marco, preparado para bater o pontapé livre? Já que falamos de golos, o Fiume, que era um dos ataques menos produtivos da segunda liga, nestes últimos dois jogos a marcar 5 golos, com média interessantíssima, esperemos que seja para manter. Havia alguma dificuldade da equipa friamundense de concretizar. Em Famalicão foram 3, aqui já 2 apontados, ainda faltam alguns minutos para os 90. Esperemos que o Friamundo consiga marcar mais algum golo. Para já o resultado é positivo, se mantiver assim será ótimo, mais 3 pontos conquistados. Mas de salientar esse dado estatístico, Friamundo marcar 5 golos nos últimos 2 jogos. Esperemos que esse número seja aumentado ainda hoje. E numa altura em que há um remate ali de Frederico Virga, mas a bola a passar sem perigo ao lado do poste direito da baliza de Marco. Marco, que se prepara para bater o pontapé de baliza para a equipa do Sport Clube Freimundo. Começa a cair a noite em Freimundo, numa tarde fria. Dia de Feira dos Capões, Santa Luzia, em Freimundo, também a tirar porventura algum público às bancadas, dia de festa na cidade de Freimundo. De qualquer forma, a bancada está relativamente bem composta para apoiar esta equipa que até o momento leva de vencida a equipa do Olhanense, depois de um início de partida complicadíssimo, com o Olhanense a colocar-se em vantagem logo nos minutos iniciais. Contra-ataque por parte da equipa do Freimundo, Ansumana ali a perder a bola para o seu adversário. Agora Rodolfo Lourenço a procurar uma linha ofensiva, a procurar uma graça e sempre a ponta de lança desta equipa do Olhanense. Corta ali Leandro, numa altura em que se projeta mais uma alteração na equipa do Freimundo. Mauro Dalla Costa prepara-se para entrar. Agora o contra-ataque da equipa do Olhanense, Magrassi está dentro da área, pode chutar Magrassi e Marco a defender. O Friamundo tem que ter muita cautela agora na zona defensiva, tentar colocar um pouco de calma no jogo, porque aproximamos dos últimos minutos de jogo e o Olhanense vai tentar tudo para chegar ao empate, não perde nada. E num eventual lance poderá chegar ao empate e não haver depois mais margem de manobra para voltar a colocar-se em vantagem. Por isso há que ter ali muita cautela atrás, não ir para a frente com tudo, de qualquer forma. É preciso agora colocar calma no jogo para segurar estes 3 pontos. Numa altura em que é efetuada a última alteração na equipa de Freimundo, a saída de Pedrinho, que oferece a braçadeira do capitão a Luís Pedro, e vai entrar com o número 29, Mauro Dalla Costa. O Pinto vai colocar mais um homem na frente, quer tirar o médio, vai arriscar mais um pouco na frente, na zona ofensiva do Freimundo, na tentativa certamente de chegar ao terceiro golo e colocar uma vantagem, colocar assim uma vantagem confortável no jogo. Menos um homem no meio campo, vamos ver como é que a equipa
se comporta nos minutos finais desta partida. Pedrinho, que tem sido um dos mártires desta equipa, sempre muito ativo em todos os jogos, a dar sempre o máximo em todos os jogos, a completar quase sempre os 90 minutos de cada jogo, também a precisar de um descanso. Sim, sem dúvida. Pedrinho tem estado muito bem, como sempre. Neste jogo fez uma excelente partida, marcar o primeiro golo, o golo da reviravolta no marcador. Um excelente golo, e julgo que é o quarto golo de Pedrinho no campeonato, e a ser até o momento um dos melhores marcadores da equipa. Fausto tem 5 golos, Pedrinho julgo que a fazer o seu quarto golo, apontou 2 de grande penalidade e um golo de bola corrida, penso que tem 4. Confirma-se em Pedrinho com 4 golos, os mesmos que Diogo Ramos e Mauro Dalla Costa. O melhor marcador de Freiamunde é Fausto, com 5 tentos apontados. Para um médio é uma excelente marca. 4 golos para um jogador da zona de meio campo. Agora o Mertes poderia criar ali algum perigo junto da baliza de Mertes. O Olhanense tentar agora tudo, tem sido mais ofensivo nos últimos minutos. Vamos tentar segurar este resultado. Já falta pouco tempo para chegarmos aos 90. Exatamente, numa altura estamos com 81 minutos de jogo. Sensivelmente 15 minutos para o final e o resultado mantém-se: Freiamunde 2, Olhanense 1. Pedrinho e Diogo para o lado do Freiamunde, Galassi de grande penalidade desde o minuto 2 para o lado do Olhanense. A bola já agora em Paulo Grilo vai procurar Ansemana, a bola chegar a Ansemana, joga para trás para o Guinho, o Guinho avança no terreno, vai cruzar, a bola para Cafu e o grande gol de Cafu! Cafu! O Foguete voltou a atacar! Golo! É Cafu novamente, Cafu que demorou 19 jogos a estrear-se como marcador do Freiamunde. Agora 20 jogos, agora em 2 jogos consecutivos a marcar, 2 golos de Cafu, entrada novamente da melhor forma e de cabeça a apontar o terceiro golo, um golo de tranquilidade. Julgamos que agora o Olhanense dificilmente conseguirá chegar ao empate. 2 golos de vantagem para o Freiamunde, ótimo resultado, as coisas não estavam fáceis, mas esta segunda parte excelente nível. Colocar o Freiamunde na posição de vencedor, e penso que os 3 pontos já cá moram, não é, Tiago? Já não fogem. 3-1 esta equipa do Olhanense, já com 2-1, procurou muito pouco chegar ao gol da igualdade, criar um ou outro lance de relativo perigo, mas sem grande perigo para a baliza de Marco. Agora com o terceiro gol, penso que será a atuada final neste jogo, e penso que a equipa do Olhanense já não conseguirá responder. Neste momento estamos com 83 minutos de jogo, e numa altura em que o Farense empata frente ao Chaves e o Atlético marca Nunes Açores frente à equipa de Santa Clara. Agora Mauro a tentar passar ali pelo seu adversário e não conseguir, a bola nos pés de Moreira, e Mauro a tentar chegar à bola ali, uma entrada já um pontapé para a frente da defensiva do Olhanense. A bola vai chegar aqui aos pés de David Bruno, que vai tirar para o meio campo contrário sem contemplações. Chega ali Valdé vai jogar para Magrassi a jogar para Leandro a perder a bola para Robson. Vamos lá ver o contra-ataque do Sport Clube Freiamunde de novo, a procurar Cafu, mas... Cafu é rápido, mas não tão mas rápido. Mas nem tanto. Não chegar à bola.
De qualquer forma, uma bela tentativa para isolar Cafu novamente. Seria bom continuar com o sinal mais da partida. Agora um semana ali para o lado esquerdo do ataque fremundense. Agora Paulo Grelo a tentar chegar a este passe. Mas que surge o corte ali a completar Rodolfo, Lourenço, Alfa Virga. E Coelho a cair e o Rui Costa a assinalar. Uma falta. Nota para que neste jogo ainda não houve qualquer situação passível de cartão amarelo. Penso que na ficha limpa ainda para ambas as equipas. Sim, penso que sim. Ainda o Costa, na primeira parte, muito exigente no contacto físico dos jogadores, a assinalar falta ao mínimo toque, a nível de administração de cartões, a ser realmente poupado o jogo. O jogo também não teve lances muito ríspidos a nível físico, as faltas causadoras de perigo. E agora foi no ataque. A semana agora com bola pode jogar mais para a frente, pode procurar Cafu. É o que faz, mas o passe a ser muito curto. Numa altura em que há mais um gol nesta segunda liga. A Oliveirense completou a reviravolta em Portimão e neste momento vence a equipa do Portimonense por 2-1. Oliveirense a surpreender, venceu na passada quarta-feira o Feirense, que era o segundo classificado, e mantém-se em casa. Agora, com uma deslocação muito difícil a Portimão, Oliveirense, depois de estar a perder por 1-0, dar a volta no marcador, duas vitórias consecutivas, a dar novamente algum ânimo à equipa de Oliveira desde meios, que continua a ser o lanterna vermelho, e com uma desvantagem muito grande de pontos em relação aos últimos classificados. Agora duas vitórias consecutivas poderão dar novamente algum ânimo à equipa de Oliveirense. E a bola está nas mãos de Marco, depois de mais uma ação ofensiva sem perigo por parte da equipa do Olhanense. Numa altura em que o Leixões marca em Famalicão, reduz para 3-1. Neste momento, Famalicão 3, Leixões 1. Agora já ali a bola a ser disputada entre Galassi e Robson. Robson vai ganhar, agora vai Celeste completar. Celeste a sair dali, Cafu. O que vai fazer com Cafu para jogar para a semana? O que faz? A semana com bola agora. A semana a vir para o meio, a tentar passar ali pelo meio de dois adversários, a não conseguir. E surge um corte de Materazzi. E a bola a sair ali para lançamento de linha lateral, lado esquerdo da defensiva fremundense. Agora contra-ataque da equipa do Olhanense. A bola já aqui para a entrada da área. Muito bem o remate ali. Marco a defender à segunda. Excelente iniciativa de saída. Jogador que ganhou a grande penalidade que deu o golo à equipa de Olhão. Com um remate e Marco a defender à segunda com alguma dificuldade. Marco já pontapear a bola para o meio campo contrário. A bola a ser cortada por Valdé. Valdé a jogar a bola para Leandro, que com algum desespero a cortar a bola de novo e a devolver para Valdé. Valdé, entretanto, jogar a bola mais para a frente. Agora Virga, Leandro. Agora Coelho. José Coelho, que também já teve a sua passagem aqui por Friamundo. E ali a surgir uma tentativa de cruzamento por parte de Rodolfo Lourenço. A bola a ser cortada por Huguinho. E um pontapé de canto a ser assinalado para a equipa do Olhanense.
José Coelho para levantar. Portanto, não se deu nenhum golo, porque faltando poucos minutos, poderá animicamente ser muito desfavorável à equipa do Olhanense. Para já o jogo não está propício para isso, o Olhanense não está a conseguir criar problemas à defensiva do Friamundo. 3-1 é um resultado confortável quando faltam poucos minutos para terminar a partida. Agora Leandro a bater a bola contra Cafu, a bola a sobrar agora para José Coelho com bola, e com dois adversários pela frente a conseguir libertar José Coelho, a jogar pelo lado direito para Rodolfo Florenço a colocar a bola, tentativa dentro da área, surgir um corte do Robson. Materazzi, agora Valdé a surgir ali um corte para o Grilo, agora Robson a jogar a bola para Ansemano, a tentativa de colocar a bola em Mauro, mas a passa a sair curto. Entrou mal Ansemano hoje. Sim, Ansemano não tem perdido muitas bolas, já teve algumas oportunidades de fazer umas arrancadas para o ataque, não optou da melhor forma em todos eles e a perder a bola, numa entrada não muito positiva do jogador guineense. Entretanto, o gol de Leixões em Famalicão, que fora anunciado, foi invalidado, por isso neste momento o Famalicão continua a vencer o Leixões por 3-0. Bruno, já não se deve alterar este resultado, vitória justíssima de Friamundo depois de uma segunda parte de alto nível. A equipa do Olhanense, mesmo estando em desvantagem, não conseguiu responder em concreto. Mais 3 pontos, Friamundo passa a somar 33 pontos. 6 pontos seguidos são muito importantes para nesta luta. Que balanço fazes deste jogo, do jogo anterior e daquele que será no próximo domingo em Penafiel? Muito importante, em quatro dias o Friamundo a conquistar 6 pontos. Também muito importante, visto que era uma pecha desta equipa, que era um nível de concretização, nestes 2 jogos a ser altamente positivo. 6 golos, 3 golos em cada jogo, uma média excelente. Esperemos que seja para seguir. Não é fácil manter uma média de 3 golos. Nestes 2 jogos a conseguir, o Friamundo fez uma primeira parte algo lenta, ficou um pouco afetado com o golo madrugador da equipa do Olhanense. Entrou na segunda parte com outra disposição, a ser muito ofensivo nos primeiros minutos e em praticamente 20 minutos a dar a volta ao marcador. O Olhanense não teve reação. Continua a ser agora uma equipa algo estática, foi inoperante ofensivamente. Não me lembro de nenhum lance de real perigo criado pela equipa algarvia. Uma equipa que vinha de resultados muito positivos. Nos últimos 5 jogos conseguiu 4 vitórias, a chegar aqui a Friamundo com a moral em alta e depois de um golo madrugador ainda mais animicamente ficou melhor. De qualquer forma, o Friamundo na segunda parte conseguiu impor um ritmo elevadíssimo de jogo, deu a volta ao marcador e termina agora a partida a vencer. O Friamundo tem agora uma deslocação curta a Penafiel, um derby regional. Esperemos que seja para manter esta toada e os 3 pontos em Penafiel é um objetivo claro da equipa friamundense. Friamundo então a quebrar essa malapata contra equipas algarvias. 3-1 frente a esta equipa do Olhanense. Bruno, só para em jeito de conclusão, quem é que te parece que foi o melhor em campo hoje por parte da equipa de Friamundo? Eu escolheria Pedrinho. A equipa, penso que esteve, principalmente na segunda parte, todos os jogadores estiveram a bom nível. Pedrinho desbloqueou um jogo que estava problemático. Pedrinho a marcar, a inaugurar o marcador e a conseguir
a porta para, para um resultado claro e os três pontos conquistados. Eu escolheria Pedrinho para, para o melhor em campo nesta partida. Também tenho aqui a minha opinião sobre, sobre o melhor em campo, não descurando a exibição de Pedrinho, que foi excelente. Quero salvaguardar aqui a exibição de David Bruno, sempre muito competente a defender, a participar nos lances de ataque quase todos do Sport Clube de Freiamunde. A meu ver foi o melhor jogador em campo, mas não descolo claramente a exibição de Pedrinho, que foi outro dos bons elementos em destaque. Embora hoje na, na segunda parte possamos dar, dar os parabéns a toda a equipa. Exatamente. Como um todo. Toda a equipa esteve muito bem na segunda parte e é isso mesmo. Principalmente há que valorizar a equipa que esteve em excelente nível nesta segunda parte e conquistar os três pontos que merecidíssimos. 33 pontos somados, Freiamunde continua na linha da frente desta segunda liga. É, é muito importante não descolar dos primeiros e estes três pontos são importantes, duas vitórias seguidas e esperamos que o Freiamunde vá à Penafiel e conquiste mais três pontos para, para terminar esta primeira volta, ou seja, para, para finalizar, visto que ainda falta depois o Benfica B em casa, terminar da melhor forma. Da nossa parte é tudo, esperamos contar consigo numa próxima oportunidade, juntamente com a Estrelinha TV, acompanhar sempre os jogos do Sport Clube do Freiamunde em casa. Boa tarde e até uma próxima.